No silêncio que guardo entre passos e giros, me encontro e me perco, como quem dança no escuro. Sou a voz que ecoa, sou o corpo que inspira, mas há um peso, uma história que carrego no ar. Não sou só eu, são tantos que vieram antes, que geraram comigo em cortejos distantes, no lamento do samba, no grito abafado, nas marcas que a vida deixou no passado. Eu danço e protejo o pavilhão sagrado. É mais do que um pano, é meu fado, é legado, como uma chama que não se apaga, mesmo nas noites de um céu apagado. E quando a luz se volta ao que somos no palco, não é meu rosto que vejo, nem mesmo meu passo, mas as mãos dos antigos que me guiam sutil, num gesto preciso, num bailado febril. Sou mestre-sala, guardião e dançarino, mas nas curvas e voltas, meu destino é divino. Sou eco dos ancestrais, sou ponte e caminho, sou na dança e no silêncio, filho e sozinho. Sou Valdemar, o mestre-sala. Quem vem de lá, minha gente? Quem vem de lá, minha gente? Quem vem de lá, minha gente? Ó, bateria, ritmo quente, trazendo o pavilhão, trazendo o pavilhão, trazendo o pavilhão da nossa escola. Acadêmicos do campo do Galvão. Laia, laia, olha que coisa mais linda. Fernanda, nossa divina porta-bandeira, com seu bailado, sua soltura, seu sorriso, nos deixa encantado, perfeita sintonia e dedicação. Você é nossa raiz, nossa paixão. Quem vem de lá, minha gente? Quem vem de lá, minha gente? Quem vem de lá, minha gente? Ó, bateria, ritmo quente, cortejando o pavilhão, cortejando o pavilhão, cortejando o pavilhão da nossa escola, acadêmicos do campo do Galvão. Laia, laia, com elegância flutua, como um bailado de um beija-flor. A sutileza, com simpatia, corteja a porta-bandeira do amor. É o Valdemar, nosso mestre-sala, eternamente encantado. A avenida vai ficar mais colorida. Mãinha, Dona Dalgisa, era apaixonada por mestre-sala e porta-bandeira. Na Santa Rita tinha um mestre chamado Coronha. Ele achava a coisa mais linda ele passar na avenida, aquela calça, meia calça, né? Passava e falava, mas vai lá pra você, esse cara é feio o ano inteiro, mas no carnaval ele fica lindo de mestre-sala. E eu, né? Era o xodózinho da mamãe, antes de chegar o mais novo. E eu gostava dessa arte de mestre-sala e porta-bandeira. E eu ia nas escolas de samba e via os pessoal dançando. E começava a dançar, minha mãe olhava e achava que não ia dar muito certo, não. Mas aí ela veio a falecer. E eu continuei com essa trajetória do samba, começar de porta-bandeira, por causa dela, por influência dela, porque ela gostava muito. E eu acho que o mestre-sala a gente já nasce pronto, já nasce mestre-sala. Já está na alma da gente, né? Minha sala é de
dentro para fora, não de fora para dentro. Eu fiquei sabendo da existência do Valdemar através do nosso saudoso diretor, o Coca. Falou, Irineu, que o Coca sabia que eu tinha vindo aqui para Guará com um objetivo e não iria continuar, ia repassar a função para alguém. Então, olha, eu conheço um garoto lá que sai na bateria tocando tamborim, lá com meu filho. O garoto disse que tem aquela vontade de sair de Mestre Sala. Você falou, traz ele aí, apresenta para mim, nós vamos conversar sim. Opa, ainda mais você como o apresentador do garoto e diretor da escola, eu estou tranquilo. Mal sabia eu que ele ia trazer um irmão de um dos meus amigos de trabalho na Brastel, que inclusive foi patrocinador do primeiro LP de Guará, de Samba Enredo de Guará. O Quicão, que inclusive ensaiou a comissão de frente masculina do Beira Rio. E ele me trouxe o garoto. Aí a gente começou a conversar e tal, eu senti, já tinha essas coisas de empatia imediata. Olha, vamos esperar passar esse carnaval aqui, nós vamos combinar direitinho para a gente começar a dar uns ensaios. E aí já começa uma das características do Valdemar, que eu acho que prevalece até hoje, né? É o empenho e a dedicação. É, eu vi ele surgindo com o Mestre Sala, né? Ele veio junto com o Irineu e o criando uma máxima que o Beira Rio sempre tinha bons mestres. Que eu vim ser jurado aqui em Guará, eu não lembro o ano, se foi 2001 ou 2002. E todos os mestres de Guará, daqui da cidade, vinham do Rio. E só tinha um mestre da cidade. E a gente estava precisando de um mestre na Nenê de Vila Matilde. E aí eu fiz um convite através de um amigo nosso, que já faleceu, Casella, e o Casella levou o Valdemar para participar do concurso de Messala na Nenê. E por lá ele ficou quase uns 10 anos, e a gente pegou uma amizade até hoje, graças a Deus, estamos aí. Esse é o Valdemar. Quando eu iniciei no carnaval, o Valdemar já era mestre sala, então eu já sabia da vivência dele. E assim, nós tivemos a oportunidade de dançar juntos no Acadêmicos, logo numa época em que eu fiquei sem mestre-sala. Foi um período que eu dancei com o Edson, depois fui trocando com outros mestres-salas e chegou uma hora que eu não tinha um parceiro de dança. E o Valdemar se prontificou a desfilar comigo. Então, eu fiquei muito feliz, muito satisfeita, porque eu já sabia de toda a bagagem que ele tinha. Falei, agora é a hora de eu aprender muita coisa. Através da minha cunhada, porque ele passou a namorar a minha cunhada, que era a irmã da minha esposa. E ele já era mestre sala no Beira Rio. Aí ele convidou eu, se eu não quiser, queria começar a acompanhar ele na avenida como diretor. Aí eu peguei e falei, o que tem diretor fazer? Ele falou, você vai me acompanhar, mas é como... Você vai me ajudar, o que é ajudar? Às vezes eu preciso de uma costura, às vezes eu caio uma fantasia minha, às vezes meu chapéu enrosca, aí eu preciso de alguém que eu mesmo não posso mexer, aí eu preciso de alguém que me acompanhe. Falei, eu vou. Não, para mim não é só Valdemar, né? É meu tio, é meu padrinho, então é uma história muito longa, que eu assisto os ensaios dele, porque ele tem muitos anos, então acompanhei grande parte dessa história, se não ela inteira, mas não é. E eu ia nos ensaios com ele e sempre dançava, ficava acompanhando. Então, de certa forma, já tinha aulas. E depois a gente foi para Lorena, onde ele desfilou com a Eurides, que foi uma grande porta-bandeira, que tem uma história linda também. Fez parte da história dele. E eu comecei a acompanhar a Eurides, meu tio, que é uma lembrança mais recente que eu tenho. E eu decidi que eu queria ser porta-bandeira, e ele, acho que além do olhar, foi a confiança que ele teve em mim. Eu conheço o Valdemar há 3 anos, né? É dia 27 agora de novembro, completa 3 anos que estamos namorando. Eu conheci o Valdemar no samba, porque estava terminando a pandemia e o Lé, primo do Valdemar, é muito amigo meu, e ele me convidou
para vir para o samba em Guaratinguetá. Nessa época eu estava fora, eu morava fora de Guaratinguetá, e ele falou: Bia, vai ter samba em Guará, em Lorena, na verdade. E a gente vai fazer um samba, só que não pode ficar no lugar fechado. E eu vim, né, para Lorena, assisti o samba. O Lé é uma pessoa muito querida, eu conheço desde a adolescência, acompanho a jornada dele, conheço a esposa, a filha. A gente tem uma amizade muito forte, os laços bem consolidados. E aí eu vi o Valdemar ali no samba, brincando com o pandeiro, e achei uma figura interessante, né? E eu me lembro que no primeiro ano dele na Avenida, isso acho que foi em 80 e carnaval de 82, passamos lá e tal, aí quando vê a nota, nota máxima e estandarte de ouro, no primeiro ano de desfile. Foi tipo um desafio, né? No momento, em 1982, quando comecei, eu comecei em 80, fui desfilar em 82. Eles achavam que era um desafio, né? Porque não era assim muito comum no tempo. Não queria saber de jogar bola, andar de bicicleta com uma roda só. De repente, um pretinho oriundinho começa a entrar na arte do bailado, de mestre de porta-bandeira. Eles ficaram espantados, mas aprovaram, né? De todos os pavilhões que eu já sustentei, que eu já defendi, que eu já protegi, acho que a família é o mais importante da gente. O alicerce da gente é a família. Se não tivesse esse apoio da família, né? Porque quando a gente tira a nota máxima, todo mundo... Parabéns, parabéns! Quando a gente tira uma nota que não seja favorável ao 10, é só a família que vem. Né, levantar a gente, não, vamos levantar, vai ensaiar mais, vai correr atrás dessa nota aí. Então a família é a bandeira mais importante que a gente tem na vida. E a bandeira, acho que a gente tem que sempre, em qualquer, né, qualquer parte da vida da gente, a gente tem que... Em primeiro lugar, a família. Ele tinha passado momentos bem difíceis na vida e foi ali que a gente se conheceu. Então, ao mesmo tempo que eu vi o Valdemar nas brincadeiras do samba, no barzinho, eu também conheci o Valdemar passando pelo luto, né? E isso, de certa forma, foi aproximando a gente. Porque a minha parte da espiritualidade, de compreensão, a parte que eu trabalho também como terapeuta, a compreensão a respeito do luto, a honra, né, pelo luto, a honra pela história das pessoas, eu acho que isso foi fazendo com que a nossa comunicação fosse ficando mais tranquila, mais fácil, né? O Irineu, em 1980, ele chegou na minha vida, né, como se fosse um anjo negro, muito amigo do meu irmão, e me vendo fazer os movimentos errados. Ele passou alguns movimentos para mim, e dentro daqueles movimentos eu conseguia, tipo uma evolução. Ele me ensinava um movimento, em cima daquele movimento, já tentava outro. E a gente começou essa trajetória. E a gente chegou lá, eu vi pela primeira vez ele tentando fazer algumas coisas e tal. Assim. Aí eu falei para o irmão dele: ô, rapaz, é o seguinte, hein? Leve esse rapaz lá em casa, que eu acho que eu vou dar uns toques legais para ele. Ali mesmo eu cheguei a fazer alguma coisa e tal. Não, não é assim.
tal, ele rapidinho e tal. Falei para ele, ó, leva lá que nós vamos dar um jeito. Aí eles foram em casa. Aí a minha mãe, né, a dona Carmelita, também hoje descansa em Jesus, né? Ela até colaborou, tirou os móveis lá, foi no primeiro assim, e ali começou ele se personalizar na função. É o mestre dos mestres. É um irmão que eu ganhei, um pai que eu ganhei, um mestre, um anjo. Irineu está sempre na hora certa, falando na hora certa o que a gente precisa ouvir, o que a gente precisa sentir. O Irineu não falo que Deus, mas é um... Não tem palavra para falar sobre o Irineu. Pessoa sensacional. É muito responsável, sabe? É dedicado, respeitoso com diretoria, pavilhão e principalmente com a porta-bandeira. Para dizer quem é o Valdemar é a determinação. Um cara ativo, determinado, que vai atrás dos seus sonhos. Esse é o Valdemar que construiu toda a história no Carnaval. Uma noite, o Valdemar viu minha menina, minha filha Samara, com 12 anos. Aí eles começaram a brincar. Ela arrumou um cabo vassoura, amarrou um pano e começou a brincar de porta-bandeira. Aí ele pegou e falou para ela, sim, você vai ser uma porta-bandeira. Ela falou, como assim, tio? Não, você vai ser. Aí eles começaram brincando, foram levando a sério, levando a sério, levando a sério. E ela, com 12 anos, já era uma porta-bandeira. A Embaixada do Morro ganhou, o Valdemar Samara tirou 3-10, o estandarte de ouro. Foi o único casal aqui de Guaratinguetá que ganhou o estandarte de ouro. Então a gente começou a ensaiar e foi onde nós participamos de um concurso em Ubatuba, onde haviam vários casais de várias escolas de samba de São Paulo. E a gente foi com a fé, com o ensaio, com a dedicação, com a confiança, e nós conseguimos o título daquele campeonato. E através disso começou a vir os convites, e um deles foi da Embaixada do Morro, onde a gente aceitou esse desafio. Um desafio grande, mas a gente sabia do potencial, baseado na história dele. E ali a gente topou e foi onde tudo começou. Eu fui um dos que, vamos dizer assim, conversou com o Valdemar para que o Valdemar viesse para o Acadêmico. Tratou de recebê-lo aqui, de criar condições para que ele passasse a fazer parte da escola de samba. Porque o Valdemar era uma estrela do Carnaval de Guará. Outras agremiações estavam interessadas no trabalho dele. Graças a Deus, todas as escolas de samba que eu vou, seja aqui em Guará, seja em Lorena, seja em São Paulo, eu sou muito bem recebido. Todo mundo me abraça, todo mundo... Eu sou muito bem recebido, graças a Deus, que a trajetória dentro do samba, em cada escola de samba, eu acho que eu sou muito bem recebido. Porque para mim não importa qual escola de samba eu vou, que todas as escolas de samba, todos os pavilhões, o máximo que chega é nota 10. Então, o pavilhão do Acadêmico, o pavilhão da Beija-Flor, o pavilhão do Boneco, o pavilhão do Niso da Tijuca. Em todos os pavilhões, a nota máxima é 10. Então, se eu for dançar no Niso da Tijuca, eu tenho que dançar do mesmo jeito que eu danço em qualquer outra escola. Porque eu tenho que chegar ao objetivo, que é o 10. Então, por mais simples que seja a escola de samba, eu, graças a Deus, eu dei o melhor de mim. E por isso, a gente é muito bem recebido em todas as escolas de samba. Genial. Genial. Para mim, sabe, pelo trabalho dele, que ele faz nas quadras, de apresentação, o bailado dele, entendeu? Vai ficar. Vai deixar um legado muito bonito futuramente. Entendeu? Esses novos casais que estão vindo aí. Eu me espelho muito no Valdemar.
a vestimenta do Valdemar. Valdemar, eu acho que isso que eu falo lá na escola, você tem que ser profissional. Chegar na escola bem arrumado, bem vestido, isso aí o Valdemar faz muito bem. Me espelho muito bem. E eu procuro fazer isso aí, entendeu? É, chegar na quadra bem arrumado, para aqueles que estão na quadra, sinto diferencial. Então, o Valdemar, para mim, é o cara. Uma coisa que ele sempre fala, que a gente tem que chegar numa quadra, chegar chegando. Eu não posso me montar na quadra. Eu tenho que chegar numa quadra inteiro, ensaiado, e chegar chegando. Eu não posso me transformar em minha sala já vem pronto de casa. Valdemar é um apaixonado pelo carnaval. Ele gosta, ele é um artista da avenida. Ele gosta do que ele faz, tem prazer no que ele faz. É, eu vejo que a harmonia, ela acontece quando os dois têm o mesmo objetivo, têm o mesmo foco. E não é só escola de samba, mas é a vida. Nós temos uma formação religiosa muito parecida, nós tivemos a oportunidade de famílias muito parecidas, convivendo no mesmo bairro. Então isso tudo ajuda para que o casal tenha essa harmonia. Então quando a gente vê o casal dançando, desfilando, olha, eles desfilam muito bem, se dão muito bem, não é só porque ensaiam, mas é porque tem uma história de vida muito parecida, tem um objetivo muito em comum, né? Então a gente consegue essa harmonia, esse entrosamento. Nesses 40 anos, eu aprendi muita coisa com ele. Ele é uma pessoa que não reclama da vida, é uma pessoa que trabalhadora, é uma pessoa dedicada, é uma pessoa que tem seus objetivos, é uma pessoa que ajuda muita gente, ninguém sabe disso, mas ele ajuda. E para mim, ele é um exemplo. A simplicidade dele é tão grande que ele carregou o pavilhão do meu enredo. Num dia, dormimos no barraco, na fábrica do samba em São Paulo, e no outro dia ele foi empurrar carro alegórico do Tatuapé, da minha escola atual. Ele foi empurrar carro alegórico. Então, ele é apaixonado, ele gosta do que ele faz. Ah, para mim o Valdemar foi tudo na vida, viu? Ele é uma das pessoas mais próximas, assim, de mim. Eu nem meus irmãos que eu tenho são tão próximos de mim que nem o Valdemar foi na vida toda. Porque a gente viveu a vida inteira junto, né? Que nem eu falei para você hoje, há um ano e pouco, que a gente está um pouco longe do outro, mas o que eu falei para o senhor, o coração está sempre aqui, ó. Ele vai estar sempre aqui no meu coração. Só que é o seguinte, tá vendo? Você ficou de costas, ó. Você tem que ficar de frente. Se não parei aqui, faz o movimento agora. Só dá um giro, dois giros e para. Vou parar aqui, ó. De frente para mim. Ó, deu a costa de novo. Certo? Você tem que parar aqui, ó. Joga. Vem. Isso. Tá bonito. Pá. O Bailando Pá. Para o Futuro é o seguinte, ele comentava comigo que ele dava aula para as crianças lá atrás. 18, 20 anos atrás, ele dava aula para as crianças e ele começou a me mostrar fotos de crianças. Ele falou, olha, essa daqui pediu para dançar comigo, olha esse menino aqui eu ensinei. E foi mostrando. E aí eu perguntei, qual o seu sonho? As pessoas precisam ter sonhos, né? Aí ele falou assim, olha, eu queria ter uma escolinha de Mestre Sala e Porta Bandeira, passar esses conhecimentos. Aí eu falei, bora, vamos fazer isso, eu te apoio. Muita gente reclamar. Ah, não tem cantor, ah, não tem cavaquinho, não tem mais minha sala, só tem Valdemar Fernanda. E tinha que fazer alguma coisa para isso. E aí,
como ele e a Fernanda têm um bailado lindíssimo, a Fernanda, eu conversei com a Fernanda e falei, Fernanda, conta para mim como vocês almejam esse projeto. Nós vamos colocar em prática. A gente vê, há um tempo atrás, a nossa preocupação era morrer esse sonho no carnaval do casal de Mestre Sala e Porta Bandeira. Nós não tínhamos casais em Guará. Então, com essa proposta do Bailando para o Futuro, a gente está vendo reviver Mestre Sala e Porta Bandeira e ressurgir novos casais de Mestre Sala e Porta Bandeira no nosso município. Já era um projeto nosso há muito tempo, eu e a Fernanda, até a gente tinha bolado o nome, mas o nome não era, ficou muito legal. E de fazer uma escolinha de Mestre Sala e Porta Bandeira. E aí veio a oportunidade de ensaiar em casa, não tinha, estava pequeno a garagem. A gente arrumou o local ali no Broca Meirelles e a gente começou o Bailando para o Futuro. Eu acho que esse projeto tem tudo para se tornar o grande legado do Valdemar, do Carnaval de Guaratinguetá. Que é uma preocupação que a gente, que é apaixonado pelo carnaval e pelo carnaval de Guaratinguetá, tem, é a continuidade. Acho que essa comunidade do samba e a de Guaratinguetá devia prestar mais atenção nesse movimento que está acontecendo aí, viu? Inclusive porque envolve as famílias. Quer dizer, algo que não, quem está ali é pai, mãe, alguém responsável que vem e com liberdade de dar suas opiniões. Isso é um legado que vai ficar do Valdemar, a história dele vai ser repassada. Essa nova geração vai saber quem é o Valdemar, quem foi o Valdemar, entendeu? Essa geração que ele está formando, é o que eu falo, é o prazer que ele tem pelo que ele faz. Então, essa geração vai ficar marcada, o carnaval da cidade vai ficar marcado por essa formação de casais que ele está tendo aí. Então, bom, eles serem cidadão do bem. Porque para você dançar, você tem que ter disciplina, você tem que ter foco, determinação, senão você não consegue dançar. E eles lá, naquelas duas horas que eles ficam lá, não tem celular. Não tem pai, não tem mãe, tem eu e a Fernanda só falando para ele, faz isso, faz aquilo. E eles, com pouco tempo que eles estão ali, né, nesses 3 anos, estão com 6 talentos ali maravilhosos. Olha, pessoa que você pode ter, qualquer um deles, em qualquer escola de samba, que eles desenvolvem. Então, o projeto não é só bailar de Minha Sala, é ser cidadão do bem. Ah, ele vai deixar muito exemplo para muita criançada aí, viu? As pessoas que estão dando atenção para ele, que estão levando a sério esse Bailado para o Futuro, aquelas que estão seguindo as normas e estão dando ouvido a ele, não tem nada a perder. Vão ser ótimas pessoas, tanto como gente, como Mestre Sala, Porta Bandeira, vão saber lidar com o mundo que vem vindo aí pela frente, que não vai ser fácil, não. Então, ele está acostumado, ele é uma pessoa já, como é que se diz, tarimbada em todo lugar, é conhecido, tanto ele quanto eu, através do carnaval, a gente conheceu tanta gente, milhares de pessoas. Então, aonde a gente vai, que está tendo algum evento de carnaval, a gente é bem recebido, graças a Deus, por todo mundo. Essa história, ela é um fruto positivo de um projeto que ele acredita desde lá atrás. Então é muito importante que as pessoas acreditem no que ele acredita, porque dá certo. É um projeto muito importante, que deixa vivo e que cria novas estrelas, novos artistas, novos componentes para o carnaval de Guará e da região também, né? Porque nada impede. É um grande mestre-sala para mim, inspirador, que me deu a inspiração para começar como ser mestre sala também, me deu o início de tudo. Quando eu fui na casa dele, eu não sabia nada, ele me colocou sentado numa cadeira, eu e minha porta-bandeira. Aí ele olhou para mim e falou,
que se era isso mesmo que eu queria, que para dançar tinha que ser de dentro para fora, não de fora para dentro. E foi isso. E eu falei que eu queria. E hoje, graças a Deus, graças a Ele também, ao ensinamento dEle, eu tô aqui, novamente, com o Bailando. E hoje eu sou mestre sala da Beira Rio, Nova Guará. E graças a Deus, das 6 escolas que saem no Carnaval de Guaratinguetá, 5, os casais são do Bailando para o Futuro. Dançaram a primeira vez aqui, eu não aguentei de ver a evolução deles, foi tão imediato, foi tão lindo, que eu, nossa, larguei eles aqui para chorar lá em cima. Tipo um sonho realizado. Eu não tive isso que eles tiveram, tipo Irineu só. Uma vez por semana e tal. Hoje a gente, graças a Deus, a gente consegue dar uniforme para eles, dar lanche para eles. E eu vejo aquela evolução, vejo aquelas crianças pensando. Aí vou na escola de São na avenida, eles tudo bonitinho dançando. Falo, meu Deus do céu, cara, como é que eu consegui fazer aquilo? Ele não tinha talento nenhum. Eu consegui despertar esse talento deles, cara. Isso para mim, vocês não sabem a energia que dá, que emoção que é esse Bailando para o Futuro. Eu sempre falo, né? Eu falo para eles, o Bailando meu, o futuro meu é o hoje. Vocês que vão bailar para o futuro. Porque o que já te fiz pelo samba, né? A última parte que eu estou fazendo pelo samba é dar esse empurrãozinho a vocês. Porque o que eu tinha que ganhar, já ganhei. Inclusive, esse ano eu ganhei Sandar de Ouro, ganhei troféu do destaque do carnaval. Então, pessoal, meu, isso aqui é o rapinho do tacho, o ganhinho tá, e é eles que vão agora, né? Então, o futuro meu é o hoje. Eles vão bailar para o futuro. Então, eu fico fascinado. Cada ensaio, eu vou embora, depois eu coloco lá no Facebook, nas redes sociais, eu fico vendo eles dançando e falo, meu Deus do céu, é gratificante de ter essa criançada dançando. E fazendo bonito, levando o estandarte do pavilhão de cada escola de samba do carnaval. E quando eles vão representar o Bailando, porque eles vão com garra representar o Bailando. Isso para mim é emocionante e gratificante. É o nosso casal do Mestre-Sala Porto-Bandeira Mirim, Nicolas e Maria. Vamos que vamos, galera! Quem tá feliz está ouvindo! Vai assistir esse documentário e se sinta tão importante como eu estou sentindo agora. Porque não tem limites. A vida da gente não tem limites. Você pode ser um faxineiro transformando na minha sala. Você pode ser um professor transformando na porta-bandeira. Você pode ser um engraxate transformando num mestre de bateria. O samba te dá várias posições para você ser o melhor. Buscar o melhor. Porque Deus fez para a gente viver no topo. E se você cair e quiser levantar, ele te levanta 3.000 vezes para você chegar ao topo. Então, quem está vendo esse documentário, acredite em você. Faça o seu melhor dentro da sua limitação. Ah, o outro tem. Faça o que dá para você fazer. Ah, o outro, faça o que dá para você fazer. E faça o melhor. Quem sabe você vai ser o próximo num documentário como esse. Eu acho que é por aí o sinto fazendo esse documentário.
Ô Valdemar, balança a bandeira, na chuva ou no sol, ele sempre é o primeiro. Guarda o pavilhão, com alma e fervor, na avenida ou na quadra, é pura paixão e amor. Ô Valdemar, balança a bandeira, na chuva ou no sol, ele sempre é o primeiro. Guarda o pavilhão, com alma e fervor, na avenida ou na quadra, é pura paixão e amor. Ele nasceu pra girar e encantar, com passos firmados no chão a brilhar. No ritmo do samba ele faz seu reinado, o mestre sala que o povo tem exaltado. Não tem tempo ruim, o corpo é poesia. Se o céu chora ou sorrir, dança em harmonia. Com o estandarte ele faz oração, em cada movimento a voz da tradição. Ô Valdemar, balança a bandeira, na chuva ou no sol, ele sempre é o primeiro. Guarda o pavilhão, com alma e fervor, na avenida ou na quadra, é pura paixão e amor. Quando a escola chama, ele vem com a fé, salve o pavilhão que ele beija de pé. Na ginga o respeito e o brilho dos olhos, seu coração samba, fiel aos escolhos. Chuva cai, mas não apaga o valor, o suor na avenida é seu louvor. Guarda o sagrado com dança e destreza, no compasso da escola desfila a nobreza. Frase que eu falo que o samba me fortalece, o bailado me realiza e o bailando para o futuro nos une.